Moltai Games de volta. Então, gurizada, dessa vez aí eu vou mostrar como fazer a edição dos uniformes, emblemas e etc. no PlayStation 4, desde o download até colocar no pendrive e até colocar no PS4, porque muita gente aí pediu, como vocês viram no vídeo anterior, que eu só mostrei como mexer, como modificar. Então agora eu vou fazer um tutorial completo aí pra vocês. Então vamos lá. Começando aí pelo download, então, gurizada. Vocês vão aí na descrição que vai estar o link para o download. Vocês vão aqui nesse link, adf.ly/1dwgtl. Cliquem nele. Beleza, vai abrir essa página aqui. Vai ter um cronômetro aqui, uma contagem regressiva que vocês vão ter que esperar. São 5 segundos. Às vezes aparece outra coisa aqui. Às vezes aparece o negócio do Flash e vai abrir um negócio. Sem vocês clicar aqui, vai abrir um negócio para vocês instalar ou para vocês baixar. Não cliquem, apenas fechem a janela. Sempre fechem a janela. Daí vocês vão fechar isso aqui também. Beleza, fecharam. E vocês já vão estar nessa página. É nessa página que vocês têm que ir. Não salvem nada antes se não chegar nessa página. Aí você vem aqui em Free Download, tem que clicar aqui, vai ter um cronômetro, espere os 5 segundos, clique em Free Download, esperem carregar aí. Beleza, procurem o seu pendrive, né? Ó, já deixei conectado no computador, vão no seu pendrive. O meu aqui é esse, PS4, cliquei nele. Beleza, salvar. Estão salvando, vocês vão esperar fazer o download, que pode variar dependendo da sua internet, o tempo para fazer esse download. Então, depois que baixar, eu já vou cortar o vídeo e já vou mostrar depois que já tiver baixado para a próxima etapa. Então beleza, depois que vocês baixarem, vocês vão ter que extrair. Vocês têm que ter o programa WinRAR, que eu vou deixar na descrição também o download, se vocês não conhecem. Que é esses livrinhos aqui. Depois de instalar o programa WinRAR, que é super simples, é só baixar ele e aí dar avançar, avançar, avançar e já está instalado. Depois de ter instalado, ou com o zip também, que você deve ter instalado no computador de vocês já, cliquem em... Depois que tiver já instalado o WinRAR, vocês cliquem no botão direito e cliquem em extrair aqui. Com o WinRAR ou com o 7-Zip ou qualquer outro tipo de programa que extrai arquivos. Extrair aqui, beleza, vocês vão esperar extrair, que vai sair a pasta WePass. Aquela pasta WePass é exatamente essa pasta que vocês têm que ter salvo aí no seu pendrive. Depois de estar com essa pasta aí no seu pendrive, assim, desse jeito, não precisa botar dentro de nenhuma outra pasta, tem que extrair a pasta assim. Só deixar, só extrair, deixar a pasta assim e beleza. Depois vocês coloquem no seu PS4 e vamos para o modo Edit. Depois do modo Edit, então, vocês vão fazer o procedimento que eu já mostrei no outro vídeo, mas vou mostrar aqui de novo. Então eu vou importar time, escolham o pendrive de vocês, que se não aparecer aqui o pendrive, é porque possivelmente vocês não botaram essa pasta WePass do jeito certo no pendrive. Botaram dentro de alguma outra pasta ou trocaram o nome ou algo do tipo. Ela tem que estar dentro do pendrive como o WePass, do jeito que vocês extraíram. Beleza. Clicam ali no pendrive. Daí vão ter vários bins aqui. Isso aqui são os times que vocês selecionem no quadrado. E depois apertem X, que lá no próximo. Que o que ele vai fazer? Ele já vai colocar todos os times com os uniformes e nomes corretos. Liga Espanhola, Liga Inglesa, todos os times aí que estavam errados e que não estavam licenciados. Uniformes, emblemas e nomes, tudo correto. Depois vocês vão apertar em próximo, vão esperar uns 5 minutos mais ou menos, nem isso, pra eles importarem. Beleza? Então, depois do procedimento é só a mesma coisa que eu já mostrei lá no outro vídeo, que também vai estar na descrição aqui, que é o primeiro vídeo que eu tinha postado, que é o vídeo mais rápido. E depois aí vocês vão fazendo um por um. Ou seja, aqui ó, importar imagens, você pode colocar. O que precisa colocar também agora é os da competição, que da competição não foi alterado nenhum. Beleza, vocês vão ter que alterar um por um. Por exemplo aqui, ah, eu vou botar o logo certinho da Liga BBVA. Vou procurar, vou ter que procurar um por um, daí isso aqui vocês vão fazendo, tá ligado? Essa é a parte mais chata, mas também é uma parte que só se vocês quiserem fazer, tá ligado? Não é obrigatório fazer, é só pra deixar o jogo mais bonito. Mas os times aí estão tudo certo, é só para as competições. Então vocês importaram aqui a imagem, vou dar esse exemplo da competição. Importei a imagem da competição, vou aqui em competições, Espanha, Liga BBVA, que eu tinha colocado o logo errado ali. Vou em emblema, carregar. O emblema que eu já tinha carregado aqui, ó, Liga BBVA. Beleza, carreguei, tá ali, ó, Liga BBVA.
E agora você vai fazer nas outras também, que tem a Copa, a Segunda Divisão da Espanha, a Supercopa da Espanha e etc. E vocês vão alterando um por um aí para deixar do jeito que vocês quiserem. O resto já está tudo certo, gurizada. O resto tá perfeito. Liga inglesa aqui, ó. Tudo certo. Chelsea, Everton, Leicester City, Manchester City aqui, ó. Vou mostrar para vocês o Manchester City com seu uniforme. Aí, ó, todos os uniformes, todos os times, tudo com os uniformes corretos. Então, ou seja, tá tudo correto, tudo certinho. Vocês só tem aí que importar depois, um por um, é o nome das competições e alterar o nome das competições, os emblemas e os nomes das competições. Então, de maneira bem rápida, é isso daí que vocês têm que fazer. Se vocês tiverem qualquer dúvida, é só deixar nos comentários. Por enquanto, não tem aí para as outras plataformas. Por enquanto, eu só sei aí no PS4. Logo que eu souber de outras plataformas, como PS3, PC, Xbox 360, Xbox One, eu vou postar aqui para vocês. Então, se inscreva no canal para não perder nenhuma dica, nenhuma informação, nenhum tutorial que eu vou estar trazendo sempre aqui para vocês. E deixem o gostei para ajudar o canal também aí na divulgação. Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo e falou! Deixem um gostei aí no vídeo para ajudar na divulgação e também se inscrevam no canal se não estão inscritos ainda e ativem as notificações pelo celular clicando no sininho ali para receber todas as notificações de vídeos e lives do canal. Então pelo computador clique em inscrever-se e do lado tem a engrenagem, depois enviar para mim todas as notificações e salvar. Valeu! E não se esqueçam de passar na loja aí da Game On Digital, que vai estar na descrição, com ótimos preços. O PES 2017, vocês não adquiriram ainda, podem usar o cupom de desconto, que é no tag PES 2017. Vai estar na descrição aí o cupom e também o link da loja. É só vocês aí passarem lá no site, colocar o cupom e comprar na pré-venda. E podem usar esse cupom também em qualquer outro jogo da loja.